Vamos lá. O moço tá comprando. Saudação ao sol. Sucata de metal. Entulho de metal. Ar-condicionado velho. Sucata de metal. Entulho de metal. Seja coisa. O moço tá comprando. Almoçar direto. Geladeira velha. Vamos almoçar direto. Condicionado velho. Tá ô, meu irmão, para com essa porra aí, ô Daconi. Ar-condicionado velho. Se passar aqui amanhã essa hora, vai ter merda, hein? Ar-condicionado velho. Sucata de metal. Entulho de metal. O moço tá comprando. Vamos almoçar. Aí sai de novo de quadro. Agora vai. Rapaziada, boa tarde, meus amigos. Bem-vindo ao Larica Total, amigos solteiros e solteiras, amigos queridos, solteiros, vagabundos, bêbados, alcoólatras, narcóticos anônimos, solteiros executivos, todos os mundos solteiros. Estamos aqui para mais um Larica Total, o programa possível, o programa realidade, a culinária verdade, a culinária da guerra. Vou entrar de novo, hein? Não gostei do início do programa, hein? Ok. Bem-vindo ao Larica Total, solteiros guerreiros, solteiras amigas, solteiros amigos. Aqui, a culinária possível, a culinária da verdade, a culinária da realidade, a culinária da guerra, a guerra diária. Porque nós estamos aqui, não porque nós somos ricos, mas porque nós somos sobreviventes desta loucura chamada vida brasileira. Né? Não é melhor que no Iraque, porque no Iraque é muito pior. Né? Lá a culinária nem existe. Né? Tá com medo? Tá com medo do arroz? Tá com medo do feijão? Hein? Eu vou ter que me aproximar de vocês, vai ficar a gente ficar mais perto um do outro. Pra vocês não terem medo, né? Dessa coisa que é cozinhar. Um solteiro... O solteiro, a solteira, tem essa mania de ter medo da comida, de cozinhar, de fazer um arroz. Aqui, no Larica Total, está a sua solução, a sua companhia, seu amigo. Olha pra mim. Hein? Não tem um cara que vou te ajudar? Aqui no Larica Total você vai aprender a cozinhar um arroz. Aqui você vai aprender a cozinhar um feijão, uma batata. Vai aprender a abrir aquele negócio, um todinho, um leite, um chocolate.
Você acordou? Aquele dilema do solteiro. Porra, acordei agora 1 da tarde, porque solteiro acorda 1 da tarde. E você acorda e você fica pensando assim, pô, será que eu faço o café da manhã? Pô, eu faço um almoço. Pô, mas o café é rápido, simples, né? Mas o almoço também pode ser simples. Você daí e eu aqui. Prepara o arroz, prepara uma carne, porque hoje, no Larica Total, nós vamos fazer uma receita muito simples. É a receita do frango Total Flex. Então eu vou começar aqui. Primeiro frango. Vou explicar pra vocês como é que a gente vai fazer. Tá? É muito simples. Molho Total Flex, frango Total Flex, codorna Total Flex, peixe e camarão Total Flex, verdura Total Flex, né? O dedo da tua mãe Total Flex. Caralho, bicho, tá pô, olha aqui. Acontece nas melhores famílias. O frango tá estragado. Vamos atrasar hoje o Larica Total, hein? Voltamos no final da tarde. Corta! Caralho, bicho. Tiver morrendo de fome, amor. Ei, amor. Chegou na praia? Tá com fome? Frango tá podre? Uma banana, vamos comer a primeira aula do solteiro. Tá com fome? Não, fica nervoso. Ó. Tá podre esse frango, bicho. Tá foda esse frango. Mas, enfim. O frango tá podre. Porra, bicho, tá um fedor aqui tremendo, cara. O programa vai pro ar. Tá gravando? Então o molho é o seguinte, ele é feito basicamente de ketchup e mostarda, tá? Mostrando rapidinho, porque os fabricantes não estão nos patrocinando. Então, assim, é rápido, ó. Molho inglês e shoyu, sensacional. Um pouquinho mais caro, mas assim, coça o bolso, você acha, vale a pena. Mantém em casa sempre. Muito bem. Água e sal é normal, temos sempre água e sal, né? Agora, você pode usar também no molho pra dar aquela acrescentada gostosa, pra ficar com a coisa gostosa, um vinho, né? Não precisa gastar aquele vinho bom. Pega assim um vinhozinho desse assim, olha que maravilha. É um vinho, não vou dizer o nome, é um vinho, né, famosíssimo. É um vinho maravilhoso, é um vinho de Caxias do Sul. No final, se você quiser dar uma adocicada, você pode botar um pouco de mel. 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 Mel é caro. Mel é caro. O ingrediente mais caro aqui é o mel. Orégano. Pimenta, tudo coisa boa. Vou repetir, hein, tá? Vou repetir porque todo mundo pode errar na vida. Isso aqui é o seguinte, pegou a parada e abriu, tá certo? Abriu. Tem papelzinho dentro? Não faz que nem eu, mete, não. Abre a porra da tampa, tá certo? Aqui, ó. Aí você vai encontrar aqui um decalque. Esse decalque você arranca como você quiser. Aí eu penso. Mostarda. Pode ser qualquer uma, né? Olha que bonito. Shoyu. A la vonté, amore. Olha que tesão. Chupa que é de coco, ó. Molho inglês. Orégano, alavante. Como é que você fura isso aqui tudo, né? Você tenta, numa tacada só, concentra pra não cortar o dedo fora, hein? Pimentinha, a gosto, não muito, senão ela tá com estômago. E chablablau, tá? Chablablau pra dentro. Aí você mexe o molho e vai nessa. Acredita piamente que isso aqui vai ficar bom. Você vai ver que eu tenho razão. Olha que bonito. Olha a cor disso, gente.
Agora, pra quebrar, o surpreendente, surpreendente. Você não esperava o mel. Imagina, no meio do limão, do ketchup, da mostarda, do vinho, do churro, do molho inglês, vem aí o mel. É só um chuá. Pronto. Esse vinho é uma bosta, mas é o que tem. Entendeu? Não reclama. Levanta, engole o choro. Engole o choro. A vida é uma delícia. É só saber curtir, manter o humor. Um pouquinho mais tarde, você alimentado de frango, todo sai pra rua, bater papo, conhecer a gente nova. Frango. Esse tá na validade. Você tem que comprar o frango e cortadinho em peitinhos. Essa peça aqui, essa peça já vem pronta, é boa pra churrasco, tá? No nosso caso não serve muito, tá? Mas a gente vai fazer com o que tem, porque aqui a vida é simples. Então vamos lá. Pô, mas essa faca realmente... Você faz o quê com o peitinho? Você bota no molho Total Flex, tá? Olha aqui, dá um banho no bicho. Dá um banho nele, deixa ele nadando um pouco. Cuidado com os ossinhos do frango. Muito bem. Pega o bichinho de novo, deixa ele tomando banho na piscina. Dá uma cortada. Cuidado com o dedo. Cuidado com o dedo. Olha que bonito. Olha que maravilha. Tá? Ok. Falta muito pouco tempo agora pra gente servir o almoço. Essa é a frigideira mais menos adequada que tem pra cozinhar, tá? Porque ela é pequenininha, né? Mas é o que tem, compadre. E pau no fogo, hein? Pau no fogo. Agora é churrasco. Churrasco. Deixa o fogo vir. Rock and roll. Vamos pra alegria, tá? Bota pertinho pra você não se embananar todo, né? Pra fazer essa comida, o tempo médio é 15 minutos. Esse vinho tá o capeta. Há esses momentos de apagão de cozinheiro. Por exemplo, em um momento esqueci o sal. Mas nunca é tarde para colocar o sal. Dicas. Sempre em casa. Água, cerveja, sal, alho e cebola. Sempre, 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 sempre. Pro resto da vida. Respira. Né? Prepara um prato. Olha que bonito. Menos um medo. Menos um fantasma na sua vida. E aí agora, olha que bonito. Você serve o frango Total Flex no seu prato, certo? E você vai se surpreender. Né? Divirta-se. Divirta-se na sua vida. Bom, agora vamos fazer um ping-pong aqui. Ok, um pássaro, meu pai. Um país, Brasil. Um canal, esse. Um botão, inscreva-se. Muito obrigado pela sua presença no nosso programa. E para mais vídeos como esse, inscreva-se no canal do Canal Brasil. Clica, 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 clica.